never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I Tá bonito lá fora, né? Agora a chuva passou, as folhinhas no chão, os enfeites de outono. Pois é, o outono já tá chegando, já chegou praticamente, né? O outono já tá aqui. E o frio, né? Ó, já jaquetinha. Cadê verão? Cadê verão? Verão acabou. O verão acabou. Gente, o vídeo hoje é de desabafo, porque eu estou assim revoltadíssima na área. Aconteceu algumas coisas aqui com relação a médico, a marcação de médico, que eu tô assim passada e revoltada. Eu vou contar tudo para vocês. Vou fazer o esporte com os idosos agora. Mas aí eu volto e falo com vocês tudo o que aconteceu. E, gente, eu acho que vocês vão ficar passados também. Não me conhece, caiu de paraquedas aqui no canal. Eu sou a Kátia, uma brasileira na Alemanha. E compartilho a minha vida aqui nesse país lindo, maravilhoso, frio, mas que me deixou revoltadíssima na área. Deixa aí aquele joinha, o like da amizade, se inscreve no canal e ativa o sininho para as notificações. Let's go, que lá vem a história. Eita, que o frio tá brabo. Minha gente, deu o quê? 5 graus hoje de manhã? Aqui morrendo já. Mas deixa eu contar pra vocês do comecinho. Tudo o que aconteceu e está acontecendo no momento. Gente, é corre que não para mais. Mas esse babado, deixa eu contar para vocês. Minha gente, tudo começou com... Deixa eu voltar para a história. Deixa eu tentar resumir aqui, porque senão eu vou ficar falando aqui uma hora e não chego ao ponto. Bom, o ponto é, minha filha vai ter que operar. E nós só descobrimos isso agora. Aí agora deixa eu contar como é que tá acontecendo as coisas e o que foi que aconteceu. É, vocês já devem ter visto aí, eu de vez em quando indo com a Kim, porque ela tá com, sempre fungando, sempre com aquela coisa parecendo que tá gripada. É, não para de fungar, é uma gripe que não passa, né? Uma gripe que não passa. De vez em quando tem uns sangramentos no nariz. E ela faz muito esporte. Mas ela não tá assim conseguindo respirar totalmente. Mas até então tá tudo bem. A gente pensando que era por conta dessa gripe que nunca passa. A gente levava pra médica. Ela já teve atendimento com a médica da criança dela. E a médica passava spray nasal. Passava o spray e tudo certo. Olhava as narinas, tudo desbloqueada, nada, não tinha nada. Ouvido, garganta. Não, não tem nada. Então, tome-lhe spray de nariz. E o spray nada resolvia, nada. Bom, nós fomos pro Brasil, foi maravilhoso, top. Lá ela não teve nada assim, nada demais. Mas quando voltamos de viagem, ela, na primeira semana que voltamos de viagem do Brasil, a Kim falou que não tava conseguindo respirar em uma das narinas, né? No caso dela é na narina esquerda. E eu olhava e eu, tá doendo, tá alguma coisa, você colocou alguma coisa no nariz? Não, não. De repente ela disse, mãe, tem alguma coisa no meu nariz. Aí eu, que coisa? Ela, ó, eu tirei a foto.
Aí ela tinha tirado uma foto, parecia uma bolha, uma bolinha, uma coisa assim, parecendo aquelas algas vivas, sabe? Que é parecendo que é uma bolinha de ar. Pois é, parecia que era uma bolinha de ar, ou então uma bolinha de secreção nasal que criou, transparente. Aí eu disse, nossa, tá estranho isso aqui, vamos pra médica. Aí vem o problema. Eu liguei várias vezes pro consultório médico, ninguém atendia o telefone. E as crianças ainda estavam de férias aqui na Alemanha, né? São as férias de verão, é a maior férias que eles têm. Eles ficam seis semanas de férias, maravilhoso, né? E nada da médica atender. Essa médica deve estar em férias, né? Também, porque acontece isso de alguns consultórios, no período de férias, eles fecharem 2 semanas, 1 semana, acontece. Mas não vinha nenhuma mensagem no telefone, aquela secretária eletrônica, não vinha nada. E eu disse, olha, eu vou é lá direto, né, pra ver. Mas realmente a médica, ela estava de férias, o consultório estava fechado. Semana passada eu liguei novamente, última tentativa, e finalmente veio a mensagem de que o consultório estava fechado, estava em recesso, mas que abriria na segunda-feira normalmente. Aí, como a segunda-feira foi o primeiro dia de aula das crianças, todas as crianças voltam da minha região, né? Porque cada região tem um período diferente de férias, né? Mas a minha região começou já na semana passada, na segunda-feira. Todas as crianças voltam para a escola. Então, nesse dia, quem ia sair mais cedo da escola? Eu disse, ótimo, perfeito. Você vem para o meu trabalho e daqui a gente vai junta. Já para comprar o material escolar, a gente passa na médica, porque a médica só ia abrir 2 horas da tarde, né? Então a gente saindo 12h30 do meu trabalho, o médico ainda não tá aberto, porque eu ia bater na porta da médica. Vou com a cara e a coragem, sem marcação de consulta, sem nada. E foi isso que nós fizemos, compramos todo o material escolar daqui, que é bem diferente aqui do Brasil, gente. Eles não pedem assim horrores de materiais. Eu gastei em torno de uns 30 euros, 40 euros comprando todo o materialzinho dela. Lápis, cadernos. Os cadernos aqui não tem aquela coisa, aquele frufru todo que é com foto de artista, com desenho, com isso. Não, é um caderno padrão para todo mundo. E aí tudo certo, esperamos o horário da médica abrir e fomos lá. Chegando lá, claro que eles ficam com a cara fechada, né? Porque você não tem hora marcada, mas eu disse, olha, por favor, dá uma olhada no nariz da minha filha, dá uma olhada, secretário, falou com a secretária, porque ela já não tá conseguindo respirar por uma narina. Ela disse que tem alguma coisa dentro. E eu tinha tirado mais uma foto do nariz. Além da foto que a Kim tirou, eu tirei mais uma. E já tá com outra cor. A cor tava embranquiçada. Já não tava mais transparente como uma bolinha, não. Aí a secretária... então, não, vamos olhar. Gente, eu fiquei aguardando a médica mais de 1h30 aguardando, mas eu disse, não, Kimberly morrendo de fome, né? Tinha saído da escola, tava morrendo de fome. Kim morrendo de fome, ou não, aguenta, que já a gente é atendida. Nossa, demorou, viu? Demorou e muito. Mas eu já conheço essa médica, é assim mesmo, demora pra caramba. Conseguimos finalmente ser atendidas. A médica veio. Primeira pergunta: você colocou alguma coisa no nariz, Kimberly? Eu não. Então deixa eu ver. Pronto. Aí começou a olhar. Olhou uma narina livre, olhou a outra narina e ela viu o problema. Isso é um pólipos. E aí eu disse, pólipo
Deus, o que é isso? Eu não sei o que é. Ela não é nada maligno, nada grave, assim, entre aspas, né? Mas ela vai ter que ir para um especialista. O melhor que ela faça, o que vocês fazem agora, é ir direto para emergência. Aí eu fiquei morrendo de medo, né? Vocês vão para emergência, vai no hospital, lá tem a emergência e lá tem um otorrino muito bom. Por que que ela me enviou diretamente para o hospital? Porque ela estava tentando ligar para todos os otorrinos que tinha na minha região e não estava conseguindo falar. Eu disse, pois é, esse é o problema, a gente não consegue falar. Porque ninguém atende essa banana desse telefone. E aí, minha gente, sai eu. Que desespero. Eu tava tão nervosa que eu nem tava acertando colocar no navegador o endereço. Ligo pra marido. Marido é um especialista, né? Que é o que dirige melhor aqui nessa Alemanha. Eu confesso pra vocês, eu tenho medo de dirigir assim. Eu não gosto de ir pra cidades grandes. Stuttgart, pra mim, que é a capital aqui da minha área, ela é imensa, ela tem várias ruas e cruzamentos e isso e aquilo, e eu morro de medo. Eu tenho que ir, se eu tiver que ir, eu vou. Mas eu vou assim, sabe, me borrando de medo. Mas, eis que eu contatei meu filhinho querido, Daniel, e disse, poxa, Dani, vamos lá. Daniel, vambora, vambora, eu levo você mais ou menos aonde é que a gente iria dirigir até um certo ponto. Maridinho, que nesse dia tinha ido para trabalhar de trem, a gente pegaria maridinho e ia pro hospital. Então fomos todos pro hospital. Pensa aí, três adultos e uma criança. Chegamos lá no hospital, minha gente, pasmem, aí que veio o babado. A gente ficou esperando o atendimento. Veio uma menina, uma nova, bem novinha ela, não, nem parece ser alemã. E não era alemã. Deu uma olhada, perguntou qual é o problema. É, não, primeiro veio uma outra. Veio uma que não estava com nenhuma cara de quem estava afim de trabalhar naquele dia. E aí ela olhou, fez a mesma pergunta que a médica da Kim, olhou o nariz, ela é, tem uma coisa aqui, é, o médico, o otorrino é que tem que olhar. E eu já pensava que era ela que iria, né, que já era médica, mas não era médica, era uma pré, é um pré-atendimento. Bom, aí saímos da sala e mandaram aguardar. Mandaram a gente aguardar de novo. Tome ele aguardar. Aí veio essa outra que é estrangeira. Aí ela pegou e disse: olha, o otorrino, ele não tá aqui. Ela não está aqui. Eu não está aqui. Minha, a médica daqui pediu pra gente vir pra cá, porque justamente, né? Para ser atendido por um otorrino. E o otorrino, cadê o otorrino? O otorrino, eu acho que estava fazendo uma cirurgia, sei lá o que das quantas. Não ia dar tempo de vir ali onde nós estávamos para atender a Kim. E eu disse, poxa, mas que absurdo. A gente vem para longe. A gente está com o Obervisor, né? Que é um papelzinho da médica da Kim. Estamos com tudo aqui em mão. A gente dirigiu isso tudo, né? Para nada. Aí a menina pegou e ligou pro otorrino. O otorrino, por telefone, falou com meu marido. O tempo que ela estava falando com meu marido, com certeza daria muito bem dela vir e fazer o atendimento, mas isso não aconteceu. Ou seja, fomos pro hospital para nada, né? E eu achei assim o cúmulo, o absurdo. Porque primeiro, a clínica não, o hospital não estava cheio, a emergência não estava cheia. Tinha poucas crianças lá para serem atendidas. Não estava assim aquela coisa lotada, né? Não estava. Tava de boa, posso dizer assim, tava de boa. Mas a menina olhou pra gente e disse: "Ah, infelizmente não vai poder ser atendido porque o médico não tá aqui." E aí meu marido olhou assim, eu, poxa, gente, que raiva que deu, viu? Eu disse, olha, coloca no papel que eu tive aqui
e pronto, né? Vamos, voltamos com cara de pato, voltamos para casa. Aí eu disse, marido, a gente tem que achar um otorrino. E aí tem um otorrino por aqui por perto. Eu disse, quando eu for pro trabalho, eu vou lá e passo na cara dura, vou de novo, sem reserva, sem nada, sem ligar, sem nada, vou bater lá. Foi isso que eu fiz, fui na cara e na coragem, bati lá na clínica e falei, né, não tenho nenhum término, não tenho nenhuma hora marcada, mas a minha filha está com esse problema. Nós fomos ao hospital em Stuttgart e eles não resolveram nada. Colocaram no papel que ela teve atendimento, vê se pode, mas não teve atendimento nenhum. E aí expliquei tudo, ela disse, olha, hoje não vai dar, mas depois de amanhã, que foi na quinta-feira, vocês podem vir no último horário. Era no final da tarde, que encaixava perfeito, que aí eu terminava o trabalho e a gente poderia ir. E foi isso que a gente fez. E eu fui com a Kim. E o otorrino atendeu ela. Por sinal, esse otorrino é o meu otorrino, que foi o que fez o teste de alergia comigo. E ele disse que ela está com pólipo no nariz e que precisa ser operado. E ela precisa de um raio-x, de uma radiografia que ela precisa fazer, uma MRT, alguma coisa assim, o nome. E aí eu disse, tá, onde que a gente pode fazer? Aí ele disse, não, a menina vai dar 3 endereços que vocês podem estar fazendo isso. Aí eu, tá bom. Aí quando a moça me deu, ainda dava tempo de eu ir na outra clínica para ver se eu poderia fazer logo esse raio-x. Quando eu chego lá, aí a moça disse, ah, eu tenho só uma vaga aqui pro dia 3. Aí eu, poxa, dia 3, né? Aí ela, é de dezembro. Eu, oi? A gente precisa isso pra agora, a menina não tá respirando direito. Ela precisa, né, ser operada. Aí ela, você não vai encontrar em nenhum outro lugar. Aí quando ela olhou o papel da Kim, aí ela falou, ah, ela tem menos de 13 anos, né? Pensei que ela tinha mais, porque a Kim é grande, ela é alta. Pensei que ela tinha mais. Não pode ser atendida aqui, tem que ir num especialista infantil de criança. Eu não acredito. A ela, pois é, além de só ter vaga lá para dezembro, ela só pode ser atendida em outra clínica, mas não aqui. E nessas outras que tá aqui no papel, eles também não atendem criança nessa idade. Só pode ir ou no hospital ou em uma clínica especializada. Gente, eu disse, meu Deus, eu não acredito, não acredito. Resultado. Não temos nem lugar para quem ele fazer uma radiografia. A gente está correndo atrás. Já olhamos até na internet. Tem umas que você pode marcar pela internet. Fizemos isso. Não recebemos e-mail. Não recebemos nada. E estamos na luta. Estamos na luta para a menina fazer um raio-x, né? Porque ela precisa fazer o raio-x da face. E estamos nesse aguardo. Bom, resumo da história. Tem cenas dos próximos capítulos, né, minha gente? Porque ainda não encerrou a história. Eu espero que a gente consiga em breve um atendimento. Tô compartilhando isso com vocês, porque é meu coração de mãe, né? Que vem aqui falar e conversar que nem tudo assim é perfeito, né? Nem tudo é mil maravilhas, né? Tem coisas que são chatas, mas que a gente vai lutando para conseguir fazer tudo da melhor maneira possível. E com fé em Deus, a minha filha será atendida e vai cuidar dessa parte de fazer a cirurgia e que vai dar tudo certo. Com fé em Deus, ore para que tudo dê certo realmente. Eu tenho fé que vai dar, claro que vai dar, claro que vai dar. Vai dar certo e já deu certo. E as cenas dos próximos capítulos é que
eu também vou fazer uma cirurgia. Então, meu marido olha assim, oh, meu Deus, você e a Kim. Bom, a minha cirurgia é de varizes. Quem já fez alguma cirurgia de varizes, coloca aqui nos comentários. Mas eu vou fazer a minha, mas eu vou compartilhar com vocês tudo. Fique ligado nas cenas dos próximos capítulos, que eu espero que seja de vitórias e de bênçãos. Obrigada por assistir essa mãe aqui que vos fala, essa mãe mulher que mora aqui na Alemanha e que tem perrengues também, né? Deixa o joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho para as notificações, tá bom, meu povo? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.